Salve, galera, eu sou a Mili, sejam muito bem-vindos ao nosso quarto episódio na sériezinha de Resident Evil. Estamos fazendo bastante progresso, se você não viu aí os episódios anteriores aqui nos comentários, tem um comentário fixado com o link da playlist com todos os episódios em sequência. Tô gostando muito, minha primeira vez jogando. Mas antes da gente começar o nosso quarto episódio, deixa seu like aí, se inscreve se você ainda não é inscrito aqui no canal. Compartilha essa sériezinha pra gente continuar aumentando nossa galera e bater as nossas metas esse ano. E no finalzinho aí, deixa seu feedback nos comentários, que é muito importante. Tudo isso ajuda o YouTube a reconhecer que somos um canalzinho próspero e ele vai começar a recomendar a gente pra outras pessoas. Então, guys, simbora. A gente vai passar pelos corvos aqui de novo, que não é uma boa ideia, mas a gente vai ter que passar. Ah, eles não vão nos atacar, é isso mesmo? Bom, enfim, não sei, né? Guys, eu me deparei com uma sala que tem um puzzle que talvez a gente precise usar esse escudo pra se proteger. Mas eu não tenho certeza se é isso que a gente tem que fazer, mas a gente vai tentar. Vamos ver se vai dar certo, ó. Será que a gente consegue substituir? Não, não conseguimos substituir. O que será que a gente pode fazer aqui? Porque quando a gente tira essa chave, as paredes aqui, elas vêm pra frente. Ai, eu não tô podendo carregar outros itens. Nossa, que crime isso. Nossa, a gente não vai conseguir tentar fazer o que eu tava pensando agora. Bom, vamos devolver então o brasão pra cá. Vamos ver o que a gente tem pra fazer, guys. Aqui pra direita, ó, tem umas portas. Eu acho que a gente ainda não explorou, então dá pra gente ir lá de novo. Ó, estamos nessa sala, a gente pode ir reto aqui. A gente vai até o final do corredor. Aí aqui fora, pra nossa direita, vai ter um jardim, né? Vai ter algumas ervas e tal, alguns itens. Essa sala aqui é onde a gente achou a shotgun. Aí aqui pra frente, ó. Tem essa porta aqui. Eu não lembro o que tem aqui. Ó, podemos ir pra direita, onde a gente achou, acho que uma cozinha, né? Com uns troços nojentos, assim. Tá trancado. O emblema da família Spencer está na... Ui! Tem um zumbi aqui, peraí. Opa, trouxa. A gente pode... Peraí, vamos ver o que tem aqui, ó. Aqui a gente não tentou. Está trancado. Emblema de armadura. Ah, ele tá vivo ainda. Abrimos uma porta aqui que a gente ainda não foi. Ai, mano, o lado de fora, velho. Sempre tem cachorro no lado de fora, mano. Ah! Não! Eu não entendi o que tá escrito ali. Tá trancado aqui! Mano, vamos embora. Nossa, a gente se cagou aqui, entendeu? Pior que a gente tá bem, mano. O cachorro acabou não nos dando prejuízo. Tem um zumbi aqui, né? Nossa, a gente explodiu a cabeça dele. É sobre isso, entendeu? Quer outra? Galera, vamos descer aqui de novo. Não sei se aqui a gente desce ou a gente sobe, não lembro. Aqui a gente sobe. Mas ali embaixo tem uma outra porta, ó. Só que a gente tem que passar por esse zumbi. E tem um zumbi aqui em cima também, mano. Não tem? Acho que tinha. Ó, aqui tem uma porta trancada. Emblema da armadura. Aqui tem uma outra porta, ó. Olha, é um labirinto isso aqui, hein? Ainda bem que a gente tem mapa. Ah! Eita, de bandeja, assim? Não, a vermelha não. A verde. Eu quero uma verde só. Aqui tem outra sala. Emblema do capacete aqui, velho. É, a gente não vai conseguir vir pra cá agora.
Bom, vamos ter que atravessar ali pra ver outra sala que tem. Emblema da armadura aqui. Ai, aqui tem um zumbi, verdade. Ui! Ok, podemos passar. Ó, tem uma porta aqui. Não tem maçaneta, não tem como a gente atravessar a porta. Não tem como a gente abrir a porta, quer dizer. Cara, tem esse negócio aqui, não faço a mínima ideia do que seja. Vamos recarregar a nossa arma. Ó, aqui tem uma porta. Eita, caceta, tentando arrombar aqui. Ó, aqui um negócio aqui todo chique. Eita, olha! Ai, mano, não tem como a gente carregar. Munição! Munição, show de bola. Tem um itemzinho ali, velho. Tem um livro aqui, ó. Ah, ensinando a gente a usar as ervas. Um isqueiro. Voltamos aqui. Ai, cara, que saco. Acho que a gente matou ele de vez agora. Tá, por aqui a gente não pode fazer mais progresso por enquanto. Aí aqui vai ter uma porta que a gente ainda não foi. A gente vai ter que passar por esse zumbi. Ok, ele caiu. Tem uma ervinha aqui. A gente consegue pegar? Não. Aqui tem uma porta, ó. Nossa, achamos uma safe room, maravilha, velho, como assim? Vou guardar isso aqui, pelo amor do Cristo, entendeu? Vamos guardar a shotgun que a gente não tá usando agora. O que, que é isso aqui, ó? Munição, a gente achou um cantilzinho. Não sei pra que serve esse cantil. Combustível? Ah, aqui tá falando sobre os zumbis, né? São métodos aqui que fazem com que eles não voltem à vida novamente. Incineração ou explosão da cabeça. Então dá pra gente botar fogo nos cadáveres, eu acho. Acho que pra isso que serve esse cantil aqui e aquele isqueiro, né? Que a gente não conseguiu pegar, provavelmente. Interessante, sabia? Será que dá pra gente encher o cantil com querosene, mano? Deixa eu ver aqui. É, a gente não conseguiu encher o cantil com querosene, então vamos guardar isso. Agora que a gente tem dois espaços, a gente podia muito, nossa, pegar todas aquelas ervinhas lá, né? Eu vou salvar aqui, que daí pelo menos a gente já fica aqui na safe room, né, mano? Aí a gente pode guardar os ink ribbons, a gente pode levar... Tem uma ervinha no meu bolso já, a gente pode rapar os lugares que estão com ervas, né? Vamos subir então pegar o isqueiro lá em cima? Inclusive tem uma erva aqui fora também, né? A gente precisa misturar as ervas verdes com as vermelhas também, que é importante. Vamos pegar isso aqui também, não sei pra que serve, a gente vai descobrir. E aqui a gente acha o isqueiro, se eu não me engano, né? Tem isso aqui também, o que que é isso? Apito de cachorro? Vamos pegar isso aqui que eu acho que vai ser importante. Olha, memorando aqui, hein? Hoje o Sr. Spencer disse pra eu esconder uma coisa num lugar onde ninguém encontraria. Bom, eu tive essa ideia. Se eu escondesse num lugar onde essa coisa estivesse protegida por um animal muito perigoso, ninguém ia conseguir chegar lá, né? Pra pegar. Ó, basicamente, esse apito de cachorro que a gente tem é pra, aparentemente, chamar o cachorro que tá aguardando esse item, alguma coisa assim. Ele geralmente fica no segundo piso, do lado oeste, né, da mansão. Então, basicamente, a gente vai ter que fazer uns paranauê pra poder pegar esse item escondido, né? E esse apito serve pra gente poder, provavelmente, driblar o cachorro. A gente podia combinar essas duas ervas, né? Vamos pegar esse isqueiro. Beleza. Como que a gente queima os cadáveres, será? Será que é chegar aqui? Não, não tem como a gente usar o isqueiro assim. Toma! Oh, foi um belo tiro, né, mano? Na cabeça do cara. Ai, ai.
É isso? Meu amigo, ele não cai, velho. Meu Deus, ele não morreu ainda. Enfim, vamos guardar a erva aqui. Vamos guardar a nossa erva, né? Vamos examinar esse negócio que a gente pegou aqui, ó. Faço ideia pra que serve isso aqui. A gente pode guardar esse aqui também. A gente guarda... Não, não vamos guardar esse apito. Acho que a gente vai usar, talvez. O isqueiro, eu acho que a gente vai guardar. Acho que a gente não vai usar agora. Guys, a gente fica por aqui nesse episódiozinho. Espero que vocês estejam gostando. E é isso, meus queridos. Fico por aqui. Um beijo pra vocês. Paz e Maria. Até o próximo vídeo.